sou Roberta Caprilli e você está no Espaço Nissan. Fique com a gente! Fotos da última década. Fotógrafo da região faz uma exposição na Galeria da Unisanta. A carreira de Machado de Assis está no entre aspas. O escritor é uma referência na literatura brasileira. E nesta edição você vai ver também o aplicativo que te informa o nome da música e do cantor com apenas um toque. Relembrar é viver. Uma exposição de fotografias retrô recorda os acontecimentos dos últimos 10 anos. Os mais diversos acontecimentos na última década foram registrados pelo fotógrafo Leandro Amaral. Com mais de 150 fotografias, o jornalista formado na Universidade de Santa Cecília montou essa exposição para comemorar os 10 anos de fotojornalismo. Comecei dia 20 de março de 2004, na primeira pauta, e daí foi indo, fazendo futebol, política, e tenho muita coisa de recordação. Imagens dos clubes antigos Ponta da Praia, pessoas que já se foram, futebol e pautas de cotidiano, né? A visita do Papa Bento XVI ao Brasil. Então, nesses 10 anos, o que eu pude cobrir pelo Jornal da Orla para fazer, para guardar, eu juntei as fotos do jornal e as fotos que eu faço para as agências de fotografia, principalmente de futebol, e trouxe aqui para a exposição. Entre os assuntos da mostra estão eventos de importância nacional, como Fórmula Indy, o Carnaval de São Paulo. Pautas regionais também ganharam destaques. Entre elas estão visitas presidenciais, shows e jogos de futebol. Na seleção eu descobri que o que eu mais fiz até hoje foi futebol. Só de Santos entre jogos, treinos, foram um pouco mais de 250 pautas diferentes nesses anos. É um número que eu não imaginava ter. E é o principal, eu fui um dos 4 fotógrafos brasileiros a estar no Japão, fazendo Santos e Barcelona. Então, para mim, o futebol é o que mais marca na exposição, principalmente a foto do Mundial, o Santos e Barcelona, que o jogo aquele todo mundo se lembra dos 4-0 que o Santos perdeu. Leandro consegue cumprir bem o papel de fotojornalista, contar histórias com imagens estáticas, causar emoção e fazer com que as pessoas consigam recordar rapidamente o momento do clique, ao olhar para cada uma das fotos feitas por ele. O público poderá visitar a exposição até dia 4 de abril, no Espaço Cultural da Unisanta, de segunda a sexta-feira, das 7 às 10 da noite. Considerado um dos mais importantes escritores da literatura brasileira. Mulato e filho de uma família muito pobre, foi vítima de preconceito, mas superou todas as dificuldades da época e se tornou um grande escritor. Joaquim Maria Machado de Assis nasceu no Rio de Janeiro em 21 de junho de 1839. Era filho de Francisco José Machado de Assis e de Leopoldina Machado de Assis, neto de escravos alforriados. Ajudava a família como podia e por isso não frequentava a escola com frequência. Sua instrução veio por conta própria, devido ao interesse que tinha em todos os tipos de leitura. A vida sem luta é um mar morto no centro do organismo universal. Já na década de 1870, Machado de Assis publicou os romances Ressurreição, A Mão e a Luva e Helena, obras ligadas à literatura romântica que formam a primeira fase de Machado de Assis, em que os personagens de suas obras possuem características românticas. O amor e os relacionamentos amorosos se tornam os principais temas de seus livros. Cada qual sabe amar a seu modo. O modo pouco importa, o essencial é que saiba amar. Em 1873, o escritor foi nomeado primeiro oficial da Secretaria de Estado do Ministério da Agricultura, Comércio e Obras Públicas. A sua carreira burocrática teve uma ascensão muito rápida. Em 1892, já era diretor-geral do Ministério da Aviação. Viver de literatura naquela época era quase impossível, mesmo para os bons escritores. Mas o emprego público garantiu a estabilidade financeira do autor. O dinheiro não traz felicidade, para quem não sabe o que fazer com ele. Na década de 1880, a obra de Machado de Assis sofreu uma verdadeira revolução em termos de estilo e de conteúdo, inaugurando o realismo na literatura brasileira. Essa foi a chamada segunda fase, em que o autor abre espaços para as questões psicológicas dos personagens,
Machado faz uma análise profunda e realista do ser humano, destacando suas vontades, necessidades, defeitos e qualidades. Os romances Memórias Póstumas de Brás Cubas, Quincas Borba e Dom Casmurro revelam o autor em sua plenitude. O espírito crítico, a grande ironia, o pessimismo e uma profunda reflexão sobre a sociedade brasileira são as suas marcas mais características. Eu não sou homem que recusa elogios. Amo-os. Eles fazem bem à alma e até ao corpo. As melhores digestões da minha vida são as dos jantares em que sou brindado. Em 1897, o autor fundou a Academia Brasileira de Letras, da qual foi o primeiro presidente. Machado de Assis morreu em casa, no dia 29 de setembro de 1908. Foi decretado luto oficial no Rio de Janeiro. Por sua importância, a Academia Brasileira de Letras passou a ser chamada de Casa de Machado de Assis. Sabe quando você ouve uma música e não sabe o nome dela nem quem canta? Agora existe um aplicativo que descobre essas informações onde você estiver. Chega de ter que recorrer sempre ao poderoso Google. É só abrir o programa enquanto a melodia toca e Shazam! Em poucos segundos, o aplicativo escuta, analisa e identifica o que está tocando. Na sequência, vem o nome do artista ou banda e o nome da música. Disponível para Android, iOS, Windows Phone e BlackBerry, o Shazam reconhece músicas em qualquer idioma. Depois da identificação, o aplicativo oferece algumas opções interessantes, como as próximas datas de turnê, incluindo o local mais próximo para a compra de ingressos, caso você forneça a sua localização. O Shazam também mostra a resenha do álbum, discografia completa, biografia do artista e link para vídeo no YouTube, além de compartilhar tags no Twitter, Facebook e Google+. As buscas já efetuadas aparecem na página principal do programa, em Minhas Tags. Lá elas ficam armazenadas para que você as reveja quando desejar. Depois de reconhecer a música, você pode comprar o arquivo diretamente na loja virtual. Se você gostou da dica, baixe já o aplicativo em seu smartphone. Ele é indispensável para quem gosta de música. Mais amanhã. Fique ligado na nossa programação e também nas sugestões da nossa página no Facebook. A gente se vê. Tchau!